What are you gonna do with it? I'm gonna give it something socially responsible to do. Can't we just let it go? This thing needs to learn how to adapt, Murph. Again, let's mask up. Like the rest of us. Eu indico o filme Interstellar, que eu assisti recentemente até, mas que, pro meu gosto, ele tipo, atendeu quase tudo que eu gosto num filme, que seria todo aquele negócio de ficção científica, de que um dia pode acontecer, entendeu? Porque, pô, o tipo de filme que eu mais gosto é aquele filme que um dia pode acontecer, você pensa um pouquinho, às vezes é um estudo de um cara, ou às vezes é só uma pira, só que pode acontecer, entendeu? This world's a treasure. It's been telling us to leave for a while now. Your daughter's generation will be the last to survive on Earth. You're the best pilot we ever had. Get out there and save the world. Everybody ready to say goodbye to our solar system? To our galaxy? Here we go. Todo aquele negócio de fazer você pensar, fazer você... tem a ver com física quântica, tem a ver com todo o negócio de que a galera estuda, mas não tem aquela coisa certa, exata ali, de que aquilo ali vai dar certo, pode dar certo, ou sei lá, se já deu, né? Só a gente que não sabe. We're here. We want to get down fast, don't we? Actually, we want to get there in one piece. Hang on. E também pelos efeitos especiais. Não sei se é porque eu sou muito fã de efeitos especiais que eu virei editor, ou se eu sou editor porque eu sou fã de efeitos especiais. Mas eu sou muito fã. O que me chama a atenção é fazer um filme com um efeito especial foda, com toda uma fotografia bem feitinha, com um efeito bem feito. E claro, com um roteiro bem escrito, tudo tendo nexo ali. É massa. We have a mission. Our mission does not work if the people on Earth are dead by the time we pull it off. Well, we got this far, farther than any human in history. Well, not far enough. Make it count. Where's the mountains? Those aren't mountains. They're waves. Yes, you are. Yes, you are. You might have to decide between seeing your children again and the future of the human race. We'll find a way. We always have.